estamos aqui em Santa Teresa e estamos quase a acabar o shooting aqui da Trottelmann. Uh-huh. Gostaste ou não? Sim, gostaste muito. Ela está a tentar muito... imitar o nosso taco. Mas agora fala brasileiro. Fala aí. Não, as roupas são lindas. E... é para lá. É para lá. As roupas são lindas. Até meu soluço foi embora, ó. Eu tenho que fiquei tão nervosa. Final, claro. E mais, foi, foi um prazer trabalhar e mostrar essa coleção linda para vocês. Eu espero que vocês gostem muito. E eu estou muito contente de estar aqui com vocês. Com você também. Não, e outra coisa agora. Como é que foi fotografar pelo Rio e os lugares que conheceste ou que visitaste? Como é que... foi bom? Foi uma experiência boa? Foram dois dias? Não, não gostei. Achei tudo horrível, sabe? É. Não, tô brincando. Não, Rio de Janeiro é maravilhoso, né? Viajar de helicóptero. É, de porta aberta, que deu medo. Deu? Muito deu, medo. Um pouquinho. Mas eu sei superar meus medos. Mas eu acho que nos demos super bem. Acho que ficou um catálogo muito bom. Acho que foi uma experiência, a primeira experiência. Esperamos repeti-la. Uhum. E acho que vocês vão gostar do resultado. Divirtam-se, comprem muita roupa. E vejam, nós já estamos assim, olha, já trouxe uma... Compre essa aqui, ó, que tá linda. E a minha camiseta, assim, a minha t-shirt é ótima. Portanto, olha, um beijão. Beijo. E até. Tchau. Tchau, tchau. Chegando, é a lenha, é o dia, é o fim da picada, é a garrafa.
sol, oito, ó.